Vamos continuar nosso estudo de radicais. Hoje vamos ver multiplicação, divisão de radicais, racionalização de radicais. Multiplicação e divisão. Quando tem o mesmo índice, na soma e subtração tem que ter o mesmo índice e o mesmo radicando. Na multiplicação e divisão basta ter o mesmo índice. Aqui raiz quadrada multiplica com raiz quadrada. Então consegue o radical e multiplica o radicando. 2 vezes 4, 8. Se der para extrair fator, a gente pode extrair fator. 8 é 2 ao quadrado vezes 2. O que tem quadrado sai. Fica 2 raiz de 2. Mas a finalidade aqui é só multiplicar. Então raiz de 9 vezes 16. 9 vezes 16 dá 144. Por acaso aí de usar 12. Raiz de 3 vezes 15. Raiz de 45. Se eu quiser extrair fator, vai ficar 3, 45 é 9 vezes 5. 3 ao quadrado vezes 5. É 3 raiz de 5. É porque a gente já aprendeu a extrair fator do radical na aula anterior. Quando tem número fora, multiplico de fora e multiplico de dentro. O de fora com o de fora. 2 vezes 3, 6. E o de dentro com o de dentro, 3 vezes 2, 6. 5 vezes 3, 15. E 6 vezes 2, 12. Eu posso sair o fator do 12, que 12 é 4 vezes 3. Então 12 é 4, que é 2 ao quadrado, vezes 3. O que sai multiplica com o que está fora. Então aqui vai sair o 2, 2 vezes 15, 30. 30 raiz de 3. Aqui eu tenho três fatores, pode ter vários, não importa. Multiplico os de fora todos. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 3, 24. Raiz de 3 vezes 3, 9. Vezes 2, 18. O 18 é 9 vezes 2. Eu posso fazer também. 9 vezes 2. Ó. Então, o 3 sai, multiplica com 24. Fica 72, que é 3 vezes 24. E lá dentro fica o 2. Raiz de 2. Aqui eu tenho um índice diferente, aí não pode multiplicar. O que é que eu faço? Eu tiro o meme C de 3 e 4. Meme C de 3 e 4 é 12. Os fatores são 2 e 3, ó. Bota aqui. Vou botar na radical só, para ficar mais fácil. 12 dividido por 3 vai dar 4. Bota como expoente. 12 dividido por 4 dá 3. Bota aqui como expoente. Então o resultado é aí. Não, esse cálculo não é necessário fazer agora. Aqui, 6 e 8, meme C de 6 e 8, é 24, né? Conservo 3 e o 4. 24 dividido por 6, dá 4. 24 dividido por 8, dá 3. Pronto. Pode fazer radical separado, pode fazer radical junto. Um radical só é ó, mais rápido. Meme C de 9 e 3 é 9. Só é colocar os fatores. Quantos fatores tiver, pode ter 4, 3, 4, 5, não importa. 9 dividido por 9 dá 1. Vou botar para constar. 9 dividido por 3 dá 3. Quando o cálculo é pequeno, a gente pode até fazer, né? Aqui é 5 vezes 8, 2 a terceira é 8 vezes 5, 40. Mas basta parar aqui. Bom, a divisão é o mesmo processo, segue as mesmas regras. A diferença é que divide em vez de multiplicar. Então eu tenho o mesmo índice, aí eu posso dividir direto. Eu faço 12 dividido por 3. Se der para dividir, eu divido. Se der para achar a raiz, eu acho. Aqui, 6 dividido por 2. 6 dividido por 2 dá raiz de 3. Pronto, parou. Eu tenho, quando tem fora, número fora, eu divido o número de fora com o número de fora, o número de dentro com o número de dentro. Se não der para dividir, eu coloco na forma de fração. 6 dividido por 4. 6 dividido por 4. Raiz. 3 dividido por 2. 3 dividido por 2. Fração indica divisão. O que eu posso fazer ali é simplificar o 6 quartos, né? Por 2 cada um. 6 é por 2, 4 é por 2. Dá 3 meio. Raiz de 3 meio. Cuidado, isso aqui tem que descer, que é para dizer que a raiz é da fração toda, né?
Está aqui. 9 dividido por 3. Aí dá 3 raiz de 2 dividido por 3. 2 dividido por 3. Chamar a atenção aqui, ó. Para dizer que a raiz é de 2 terços. Aí eu tenho 12 dividido por 4. Dá 3, né? Raiz. 8 dividido por 2 dá 4. Eu posso achar a raiz de 4, que é 2. 3 vezes 2, 6. Raiz cúbica de 4 dividido por raiz quarta de 2. Aí eu tenho que tirar o MC. De 3 e 4. MC de 3 e 4, que é 12. Vou botar aqui 4 dividido por 2, né? 4 dividido por 2. Agora eu faço como eu fiz na multiplicação. 12 dividido por 3 dá 4. 12 dividido por 4 dá 3. Fica isso aqui, ó. Aqui, MMC de 8, 6. É 24. 5 dividido por 3, ó. 5 dividido por 3. Aí eu tenho 24 dividido por 8 dá 3. 24 dividido por 6 dá 4. MMC de 9, 3. Dá 9. 9 dividido por 9 dá 1. 9 dividido por 3 dá 6. Só que 4 dividido por 8. Aí esses cálculos aqui dentro não é necessário fazer, porque a gente está aprendendo a mecânica de divisão. Quando for um cálculo simples a gente faz, quando não for a gente passa. Então multiplicação e divisão está aí. Agora vamos ver os produtos notáveis que tem. A gente já viu no oitavo ano. Agora vamos fazer aqui com radicais. Quem não sabe as fórmulas, aplica a multiplicação. Eu tenho, por exemplo, 2 raiz de 3 ao quadrado, 5 raiz de 2 ao quadrado, 2 raiz de 3 ao cubo. Agora eu tenho raiz de 2 mais raiz de 3 ao quadrado, raiz de 3 mais raiz de 2 ao quadrado, raiz de 5 menos raiz de 2 ao quadrado, 2 raiz de 3 mais 3 raiz de 2 ao quadrado. Aqui, então, vou botar no olho lá para apagar. Aqui eu vou botar 3 raiz de 3 mais raiz de 2, que multiplica raiz de 3 menos raiz de 2, raiz de 7 mais raiz de 2, raiz de 7 menos raiz de 2, raiz de 5 mais 1, raiz de 5 menos 1, raiz de 2 mais 3, raiz de 2 menos 3, 2 raiz de 3 mais 2 e 2 raiz de 3 menos 2. Então vamos lá. Aqui eu faço 2 raiz de 3 ao quadrado. É o 2 ao quadrado e a raiz de 3 ao quadrado. 2 ao quadrado é 4. Raiz de 3 você vai ter raiz de 9. Então dá 4. Raiz de 9 é 3. 4 vezes 3, 12. Eu poderia também aplicar a primeira propriedade, olha, 5 ao quadrado, raiz de 2 ao quadrado, 5 ao quadrado é 25, vezes, eu corto o quadrado com a raiz, fica 2, 25 vezes 2, 50. Eu tenho aqui 2 ao cubo, raiz de 3 ao cubo, eu posso escrever 2 ao cubo, 8, 3 ao cubo, eu posso escrever 3 ao quadrado vezes 3, para tirar esse 3. Aí 3 vezes 8, 24, raiz de 3. Aqui eu tenho dois elementos, então aqui eu faço produtos notáveis. Eu faço o quê? Raiz de 2 mais raiz de 3, que multiplica raiz de 2 mais raiz de 3. Aí vai ter raiz de 2 vezes raiz de 2, raiz de 4.
Raiz de 2 vezes raiz de 3, raiz de 6. Raiz de 3 vezes raiz de 2, raiz de 6. E raiz de 3 vezes raiz de 3 dá raiz de 9. Note que a raiz de 4 é 2, a raiz de 9 é 3. Então aqui é 2 mais 3, né? 5. Raiz de 6 com raiz de 6 dá 2, raiz de 6. Vamos adiante. Aqui, raiz de 3 mais raiz de 2. Raiz de 3 mais raiz de 2, que multiplica raiz de 3 mais raiz de 2. Mesma coisa. Raiz de 3 vezes raiz de 3 dá raiz de 9. Raiz de 3 vezes raiz de 2 dá raiz de 6. Raiz de 2 vezes raiz de 3 dá raiz de 6. E raiz de 2 vezes raiz de 2 dá raiz de 4. Eu tenho que a raiz de 9 é 3. A raiz de 4 é 2. 3 mais 2, 5. Raiz de 6 com raiz de 6, 2 raiz de 6. Deu o mesmo resultado, eu só fiz inverter a posição. Agora temos menos raiz de 5 menos raiz de 2, que multiplica raiz de 5 menos raiz de 2. Aí, raiz de 5 vezes raiz de 5, raiz de 25. Raiz de 5 vezes menos raiz de 2 dá menos, né? Raiz de 10. Menos raiz de 10 vezes raiz de 2. Menos raiz de 2 vezes raiz de 5. 2 vezes 5, 10. Menos raiz de 10. E menos com menos, mais. Raiz de 2 vezes raiz de 2 dá raiz de 4. Raiz de 25 é 5. Raiz de 4 é 2. 5 mais 2, 7. Menos raiz de 10 com menos raiz de 10. 2 raiz de 10. Agora eu vou. Vamos ver esse aqui. Aqui está o quadrado, bota duas vezes. 2 raiz de 3 mais 3 raiz de 2, que multiplica 2 raiz de 3 mais 3 raiz de 2. Aqui quando eu multiplico, ó, primeiro com primeiro, é o de fora com de fora, de dentro com de dentro. 2 vezes 2, 4. Raiz de 3 vezes raiz de 3, raiz de 9. Aqui esse com esse. 2 vezes 3, 6. 3 vezes 2, 6. 6 raiz de 6. Agora o segundo, 3 vezes 2, 6, raiz de 2 vezes raiz de 3 dá raiz de 6. E agora o último, 3 vezes 3, 9, raiz de 2 com raiz de 2 dá raiz de 4. Agora aqui eu tenho raiz de 9 é 3, então fica 3 vezes 4, 12. 6 mais 6, ó, somo de fora, né? Quando está somando radical, só somo de fora. 6 mais 6, 12. 12 raiz de 6. Mais. Raiz de 4 é 2. 2 vezes 9 é 18. Agora eu vou somar o 18 com 12. Vai dar 30. Mais 12 raiz de 6. Então lembrando, para somar radical, aqui ó, tem que ser raiz de 6 com raiz de 6. Então eu só somo o número do lado de fora ou subtrai. Né? Esse caso aqui, ó. Raiz de 3 mais raiz de 2, raiz de 3 é o mesmo termo com sinal trocado. Sempre dá o quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. Então, se eu esquecer, eu faço o mesmo processo. Raiz de 3 vezes raiz de 3, raiz de 9. Raiz de 3 vezes raiz de 6, dá raiz de 6. Menos com mais, dá menos. Agora aqui, mais com menos, mais com mais, dá mais. Raiz de 2 vezes raiz de 6, mais com menos, dá menos. Raiz de 2 vezes raiz de 2 dá raiz de 4. Aqui vai cortar, que é menos e mais. Então vai ficar raiz de 9 é 3, menos raiz de 4 que é 2. 3 menos 2, 1. Então, aqui eu botei diferente. Ó. Eu me atrapalhei, botei diferente, mas não tem problema. Raiz de 7 vezes raiz de 3 dá raiz de 21. Raiz de 7 menos raiz de 2 dá menos raiz de 14. Mais raiz de 2 vezes raiz de 3 dá mais raiz de 6. Raiz de 2 vezes raiz de 2 dá menos raiz de 4. Então aqui não pode fazer conta, é até bom. Raiz de 21. Não pode subtrair com raiz de 14 nem com raiz de 6. Todas as três é diferente, não pode somar nem subtrair. O que eu posso fazer é achar raiz de 4 que é 2. E parar ali. Que aqui era para eu botar o mesmo número, mas eu me atrapalhei. Mas não tem problema que serve para a gente olhar esse detalhe. Raiz de 5 vezes raiz de 5. Raiz de 25.
A raiz de 5 vezes 1 dá raiz de 5. 1 vezes raiz de 5 dá raiz de 5. E mais com menos dá menos 1 vezes 1 é 1. Então aqui corta. Raiz de 25 é 5, menos 1, que dá 4. Então, sempre que for o mesmo termo, com um é menos, outro é mais, a ordem não importa, quem vem primeiro, dá sempre o quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. Dá sempre assim, ó, quadrado do primeiro menos quadrado do segundo. Aqui é 2, 3 ao quadrado, 9, dá menos 7 no caso. Quadrado do primeiro, ó, então é 2 raiz de 3 ao quadrado menos o quadrado do segundo. Aqui vai ser 2 ao quadrado vezes raiz de 3 ao quadrado menos 2 ao quadrado, que é 4. Aqui vai dar 4 vezes 3, porque eu vou cortar o quadrado com a raiz, menos 4, né? 12 menos 4, que dá 8. Hã? Então aí eu tenho os produtos notados que a gente vai usar em quando for racionalizar. Vamos racionalizar. Racionalização. Primeiro caso. O primeiro caso. Bom, o primeiro caso é quando a gente tem uma fração em que o denominador é um número, é uma raiz quadrada que não é exata. Eu pego, por exemplo, 1 sobre raiz de 3. Raiz de 3 não é exata. 2 sobre raiz de 5. Raiz quadrada que não é exata. 7 sobre raiz de 2, raiz de 3 sobre raiz de 2, raiz de 5 sobre raiz de 7. Bom, aí eu tenho as raízes que não são exatas, né? Então vamos lá. Eu multiplico numerador e denominador pela raiz do denominador, que é um número irracional. Qual é a finalidade da racionalização? É tornar o denominador um número racional. Então, aqui é raiz de 3. Eu multiplicando numerador e denominador por denominador, não altera. Então, vai ficar 1 vezes raiz de 3, dá raiz de 3. Raiz de 3 vezes raiz de 3 dá raiz de 9. Então, raiz de 9 é 3. Eu já consegui transformar. Aqui eu multiplico pelo denominador sempre. Raiz de 5. Então, aqui em cima fica 2 raiz de 5. Embaixo, raiz de 25, que dá 5. Aqui eu multiplico por raiz de 2, sempre pelo denominador. Então, 7 raiz de 2 sobre raiz de 4, dá 7 raiz de 2 sobre raiz de 4, que é 2. Esse numeral, ó, e esse numeral, são numerais do mesmo número. Vale a mesma coisa, né? Então, raiz de 2 é sempre pelo de baixo. Então, raiz de 3 vezes raiz de 2 dá raiz de 6. Raiz de 2 vezes raiz de 2 dá raiz de 4. Embaixo vai dar sempre um número racional, que é esse número daqui. É? Então, aqui vai dar 7 embaixo, né? Então, eu multiplico por raiz de 7 em cima, por raiz de 7 embaixo. Então, em cima, 5 vezes 7, 35, um numerador. E 7 vezes 7, 49. A raiz de 49... é 7. Vamos ver quando o denominador não é uma raiz quadrada. Pode ser, é um termo só, mas a raiz não é quadrada. Mas antes disso, vou fazer mais dois exemplos aqui, que eu não fiz, que é assim, ó, ainda do primeiro caso. 3 sobre raiz de 2, raiz de 2 sobre 5, raiz de 3, raiz de 7 sobre 4, raiz de 2, e raiz de 2 sobre 3, raiz de 5. Então vamos lá.
O denominador continua tendo uma raiz quadrada, que não é exata. Então, é o primeiro caso. Então, eu multiplico o fator de racionalização, é sempre esse número irracional, que está no denominador. Raiz de 2, raiz de 2. Aqui é raiz de 3, raiz de 3. Aqui é raiz de 2, raiz de 2. Aqui é raiz de 5, raiz de 5. Então, o que é que vai acontecer? A gente vai multiplicar. Eu multiplico em cima. 3 vezes raiz de 2, 3 raiz de 2. No denominador, eu deixo o 3 quieto, multiplica a raiz, que é a raiz de 4. Então, dá 3 raiz de 2. Aí, no denominador, a raiz de 4 é 2, né? 2 vezes 3, 6. Dá para simplificar, mas isso não vem nenhum caso agora, né? 3 por 6 dá 2, né? Então aqui, ó, raiz de 2 vezes raiz de 3, dá raiz de 6. Deixo 5 quieto aqui. Raiz de 3 vezes raiz de 3, dá raiz de 9. Aí eu vou repetir. Aqui, a raiz de 9 é 3. 3 vezes 5, 15. Bom, raiz de 7 vezes raiz de 2, raiz de 49. Embaixo deixo 4. Raiz de 2 vezes raiz de 2, dá raiz de 4. Pô, 49 o quê? 7 vezes 2, 14. Raiz de 14 sobre raiz de 4 é 2, 2 vezes 4, 8. Eu tenho 2 vezes 5, 10. Raiz de 10 sobre, deixa o 3, né? 5 vezes 5, 25. Só multiplica a raiz. Eu tenho raiz de 10 sobre. A raiz de 25 é 5. 5 vezes 3, 15. Então, esse é o primeiro caso. É quando racionalizar, transformar esse número num número de denominador racional, ó, raiz de 3 sobre 3. Aqui, ó, qual é mais fácil? Dividir 1 por raiz de 3 ou raiz de 3 dividido por 3? Então vamos para o segundo caso. O segundo caso. Chama aqui, ó. Segundo caso de racionalização. É quando a raiz não é quadrada. Pronto. Aí eu tenho, por exemplo, 1 sobre raiz sétima de 5 ao quadrado. 2 sobre raiz nona de 3 à quarta. 5 sobre raiz oitava de 3 à quinta. 4 sobre raiz sétima de 5 ao cubo. Vamos lá. Aí como é que eu racionalizo? Eu vou multiplicar numerador e denominador por uma mesma raiz, mesmo índice, né? Mesmo radicando. Só que tem um porém. Eu vou fazer o quê? Eu vou diminuir. Que é 7. Aqui é índice 7, aqui é expoente 2. 7 menos 2, 5. Aí eu boto aqui, ó. E esse piloto não dá pra ver. 5 e 5, né? Eu fiz 7 menos 2. Aí em cima eu conservo raiz sétima vezes 1, de 5 à quinta. Aí o denominador vai dar raiz sétima de 5. Por que que eu diminui aqui? Porque agora eu vou multiplicar. E quando eu multiplico potência com a mesma base, somos expoentes para poder cortar. Então vai ficar raiz sétima de 5 à quinta. O numerador não interessa fazer a conta. Aqui eu faço a primeira propriedade, dá sempre número 5. Então aqui, ó, eu multiplico raiz nona de 3. Raiz nona de 3. A moral da história está agora. Eu faço 9 menos 4. Índice menos expoente. 9 menos 4, 5. O numerador conserva 2 que multiplica raiz nona de 3 à quinta. O denominador da raiz nona de 3 à nona. Porque quando eu vou multiplicar, eu faço 4 mais 5. Porque aqui tem que dar igual para cortar. 2 raiz nona de 3 à quinta. E embaixo dá só o 3. Porque eu corto esse 9 com o índice. Sempre vai dar igual para cortar. Se não der igual, porque fez errado.
aqui. Eu tenho raiz oitava de 3. Raiz oitava de 3. Agora eu faço 8 menos 5. 3, né? Então em cima, 5 que multiplica raiz oitava de 3 ao cubo sobre raiz oitava de 3 a oitava, sempre vai dar igual. Então 5 raiz oitava de 3 ao cubo sobre 3. Aqui, raiz sétima de 5. Raiz sétima de 5. 7 menos 3, 4. Então fica 4 raiz sétima de 5 a quarta sobre raiz sétima de 5 a sétima, que vai cortar. 4 raiz sétima de 5 a quarta sobre 5, que corta aqui. Esse é o segundo caso. Vamos ver o terceiro caso. O terceiro caso. O primeiro caso, o denominador tem raiz quadrada, só uma raiz quadrada. O segundo caso, o denominador é uma raiz que não é quadrada. E o terceiro caso, o denominador tem mais de um número. Então assim, ó, 2 sobre raiz de 3 menos raiz de 2. 4 sobre raiz de 5 menos 2. 2 sobre raiz de 7 menos raiz de 3, mais 5 sobre raiz de 8 menos raiz de 3. E raiz de 2 sobre raiz de 7 menos raiz de 3. Então vamos lá. No caso aqui, tem dois termos. Se o fator de racionalização vai ser o mesmo termo com esse sinal trocado. Se aqui é menos, eu multiplico por mais. Se aqui é mais, eu multiplico por menos. Então eu multiplico, olha, numerador e denominador pelos mesmos termos com sinal trocado. Aí eu chamo fator de racionalização. O numerador eu vou indicar 2 que multiplica raiz de 3 mais raiz de 2 sobre. Aqui no denominador vai ser sempre o quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. O numerador indica 2 que multiplica raiz de 3 mais raiz de 2. Aqui o quadrado aqui é 3, né? Corta o quadrado com a raiz, fica 3. Corta o quadrado com a raiz, fica 2. É 3 menos 2, que dá 1, né? Então fica 2 que multiplica raiz de 3 mais raiz de 2, sobre 1. Aqui eu tenho menos. Eu vou fazer a mesma coisa, o mesmo termo com sinal de mais. Raiz de 5 mais 2, raiz de 5 mais 2. Indico o numerador, 4 que multiplica raiz de 5 mais 2. E baixo, quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. Então, o numerador fica 4, raiz de 5 mais 2. Aqui o quadrado corta com a raiz, fica 5. Aqui é 2 ao quadrado, 4. Novamente deu 1, né? Não é necessário dar 1. 1 se escreve, faz para mostrar. Aqui, tem mais, eu multiplico pelo mesmo termo com sinal de menos. Então, raiz de 7 menos raiz de 3 sobre raiz de 7 menos raiz de 3. Em cima indica 2 que multiplica raiz de 7 menos raiz de 3. E baixo bota quadrado do primeiro menos quadrado do segundo. Sempre é menos aqui. Então, aqui um é mais, outro é menos. Aqui é um é menos, outro é mais, nada mesmo. Mas essa parte aqui é sempre menos. Então vai ficar em cima 2 que multiplica raiz de 7 menos raiz de 3. E no denominador vai ficar, corta o quadrado com a raiz, fica 7. Corta o quadrado com a raiz, fica 3. 7 menos 3, né? 4. Aqui, raiz de 8 mais raiz de 3 sobre raiz de 8 mais raiz de 3. Então indica em cima 5 que multiplica raiz de 8 mais raiz de 3.
embaixo, quadrado do primeiro, menos quadrado do segundo. Então vai ficar 5, que multiplica a raiz de 8 mais a raiz de 3. Quadrado do primeiro, corta, fica 8. Corta o quadrado com a raiz, fica 3. 8 menos 3, 5. Depois, por acaso, deu até para cortar depois, né? 5 de cima com 5 de baixo. Por isso que não convém multiplicar. Aqui, eu multiplico por raiz de 7 mais raiz de 3. Raiz de 7 mais raiz de 3. Tem menos margem. Aí vai ficar raiz de 2 que multiplica raiz de 7 mais raiz de 3 sobre quadrado do primeiro menos quadrado do segundo. Final é sempre menos. Vou indicar em cima. Raiz de 2 que multiplica raiz de 7 mais raiz de 3 sobre 7 menos 3, né? Corta o quadrado com a raiz, corta o quadrado com a raiz. Fica radicando menos radicando. Embaixo dá 4, né? Em cima, se eu quiser, eu multiplico. 2 vezes 7, 14. E 2 vezes 3, 6. Bom, vamos ver com outros exemplos. Aqui eu tenho, por exemplo, 3 sobre 2 raiz de 7 menos 2 raiz de 3. 4 sobre 5 raiz de 2 menos 2 raiz de 3, paz, né? 2 sobre 5 raiz de 6 menos 3 raiz de 2. Vamos lá. É sempre, ó, tem dois termos, tem dois termos, tem dois termos. Se tem menos, eu multiplico por mais 2 raiz de 7 mais 2 raiz de 3 sobre 2 raiz de 7 mais 2 raiz de 3. Aí eu tenho, eu conservo. Em cima vai ficar 3 que multiplica 2 raiz de 7 mais 2 raiz de 3. Embaixo dá o quadrado do primeiro, que é 2 raiz de 7 ao quadrado, né? Menos o quadrado do segundo, 2 raiz de 3 ao quadrado. Então eu vou repetir em cima. 3, 2 raiz de 7, mais 2 raiz de 3, sobre. Agora aqui embaixo, aqui vai ser, o quadrado da raiz vai ficar 7. Então aqui é 2 ao quadrado, 4, 4 vezes 7, 28. O quadrado da raiz é 3, então 2 ao quadrado, 4, 4 vezes 3, 12. Então vai ficar 3, que multiplica 2 raiz de 7, mais 2 raiz de 3, sobre 28 menos 12, que dá 16. Lembrando, 2 raiz de 7 ao quadrado, o 2 é ao quadrado e o raiz de 7 também. O 2 ao quadrado é 4. O raiz de 7 ao quadrado é 7, então fica 4 vezes 7. Aqui, ó. 2 ao quadrado é 4, 4 vezes 3, porque a raiz vai cortá-lo com o quadrado. Que seria assim, você iria fazer isso. 2 raiz de 7 ao quadrado. 2 ao quadrado, raiz de 7 ao quadrado. Fica 4 vezes o quadrado com a raiz, 4 vezes 7. Então vamos ver. Aqui eu multiplico por 5 raiz de 2 menos 2 raiz de 3. 5 raiz de 2 menos 2 raiz de 3. Conserva em cima, 4 que multiplica 5 raiz de 2 menos 2 raiz de 3. Aqui o quadrado desse, 5 raiz de 2 ao quadrado, menos o quadrado desse, 2 raiz de 3 ao quadrado. Então repete o numerador. 4 que multiplica 5 raiz de 2 menos 2 raiz de 3. Sobre. Aqui eu faço 5 ao quadrado, 25. 25 vezes 2, né? Porque a raiz de 2 ao quadrado fica 2. 25 vezes 2, 50. Menos 2 ao quadrado, 4, 4 vezes 3, 12. Então vai ficar 4 que multiplica 5 raiz de 2 menos 2 raiz de 3 sobre 50 menos 12, que dá 38. Aqui,
5 raiz de 6 mais 3 raiz de 2 sobre 5 raiz de 6 mais 3 raiz de 2. Indica o numerador. 2 que multiplica 5 raiz de 6 mais 3 raiz de 2. Quadrado do primeiro, 5 raiz de 6 ao quadrado, menos quadrado do segundo, 3 raiz de 2 ao quadrado. O numerador eu indico. 2 que multiplica 5 raiz de 6 mais 3 raiz de 2. Agora vamos aqui. O quadrado aqui de 5 é 25, 25 vezes 6 dá 150. Menos, aqui vai dar 9 vezes 2, 18. Então vai dar 2 que multiplica 5 raiz de 6 mais 3 raiz de 2 sobre 150 menos 18 dá 138, né? 132. Vamos ver uma expressão comum. Uma expressão comum. Uma expressão comum que é quando aqui eu tenho, por exemplo, resolva é 2 sobre raiz de 2 mais raiz de 3 menos 3 sobre raiz de 2 menos raiz de 3. Aí eu tenho que tirar o, em vez de eu racionalizar cada um separado, eu tiro o MC. O MC é esse vezes esse, ó. Raiz de 2 mais raiz de 3 que multiplica raiz de 2 menos raiz de 3. Quando eu dividir por raiz de 2, o BMC, por raiz de 2 mais raiz de 3, sobra isso. Então vai ficar 2 que multiplica raiz de 2 menos raiz de 3. Menos. Quando eu dividir por esse, sobra raiz de 2 mais raiz de 3. Então, 3 que multiplica raiz de 2 mais raiz de 3. Bom. No denominador eu já vi que é o mesmo termo com o sinal trocado. Dá o quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo, né? Quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. Toda vez que for o mesmo termo, um é mais, outro é menos, estiver multiplicando. Agora o numerador eu vou fazer 2 vezes raiz de 2. 2 vezes raiz de 3. Aqui, menos 3 vezes raiz de 2. E menos 3 vezes raiz de 3. Aí eu tenho que ter cuidado, porque eu só posso somar raiz de 2 com raiz de 2 e raiz de 3 com raiz de 3. Então, 2 raiz de 3 de 2 com menos 3 raiz de 2. Então, 2 menos 3 dá menos 1 raiz de 2. Menos 2 raiz de 3 com menos 3 raiz de 3, sinais iguais somam. Menos 5 raiz de 3. Embaixo vai dar 2. Quadrado do primeiro é 2, quadrado do segundo é 3, 2 menos 3. Vai dar embaixo menos 1, em cima menos raiz de 2, menos 5 raiz de 3. Como tem o menos 1 embaixo, eu troco o sinal de tudo para sumir, né? Então vai ficar raiz de 2 mais 5 raiz de 3. Sobre 1 não precisa botar. Vamos ficando por aqui. Até a próxima.